Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Estamos aqui diretamente da Hey Cars com o Douglas e vamos hoje fazer um serviço muito legal, uma adaptação, uma melhoria na comichileira aí e vai ser top, que é o que? É a instalação do kit de direção da GM. Ah, tá aqui o kit, o kitzão já tá todo aqui, caixa de transferência, o braço de direção, adaptador, o suporte, é tudo aqui já. Esse kit é o da J Preparações, já aqui embaixo passando. É o melhor kit GM de adaptação para combis que existe no mercado. E tem um monte de coisa legal nesse kit. E vocês vão acompanhar tudo isso. Eu vou explicar aqui. Explicar por que a gente não usou a direção elétrica. Por que a gente não usou a direção hidráulica. E tá usando esse aqui. E vamos mostrar para vocês todo o passo a passo aí de instalação desse kit na combichileira. Isso vai melhorar muito, muito. Vou ficar até o final do vídeo que vai ser bem legal. Bora, bora lá. Então, pessoal, a gente tá usando aqui da J Preparações, que vou deixar aqui embaixo. Para quem quiser comprar o mesmo kitzinho aí que a gente tá usando na combichileira, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link com super desconto da melhor adaptação da direção para combis, tá? E assim, ó, a gente tá usando um modelo GM, não mais do Monza. Por quê? Esse modelo novo que a J Preparações desenvolveu, e a gente vai instalar na combichileira, ele usa o kit GM, que é um kit muito mais barato e também fácil de achar, porque tá ficando, a peça de Monza tá ficando muito escassa. E cara, então eles desenvolveram esse kit aqui já adaptado pro GM, que é Corsa, Corsa Sedan, Classic, usa tudo mesmo. Então assim, tem muita peça no mercado, muita, muita peça no mercado. Ó, o kit tá aqui, ó, esse é o setor da GM, ó, da linha GM, né? Setor da linha GM. E aqui toda a parte. O kit vem completinho, vem com o suporte, vem com os extensores, vem com o cardan, vem com capa, ó, vem com tudo, tá vendo? Aqui vem os
os adaptadores aqui. Então ele vem completinho. É só passo a passo aqui de como faz a instalação. Se quiser vir aqui no Rei Cars para fazer a instalação também, aqui é certificado pelo Nossas Rutas. É isso aí. A new place, a new home, for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. A new man, passing by, life is good, best I've ever felt. É isso aí, já desmontamos tudo. Já tá tudo lá no chão, ó. Essas peças aqui, ó, não vão usar mais. Aí, ó. Tudo isso aí já era. Agora a gente já soldou aqui a adaptação, ó. O cano que foi cortado. Agora a gente vai soldar ele aqui, posicionar. E lembrando que a gente está aqui no Rei Cars. E quem quiser, se for da região aí, Balneário Camboriú, Itajaí, Blumenau, Santa Catarina aí, e quiser fazer adaptações, pintura, mecânica, caixa, de tudo no seu Volkswagen Aro, ou até a Kombi Nova, pode vir aí, vou deixar aqui embaixo passando as redes sociais dele. Isso aí, vem aí, que ele faz todo o serviço, né? Só agradeço. Obrigado a parceria aí. É isso aí. A gente pode oferecer qualquer serviço que as outras oficinas não gostam de fazer, a gente faz. É isso aí. Vem aqui que a gente dá uma. E tá ficando cada vez mais escasso bons mecânicos, e aqui a gente só faz com os melhores. Então vamos continuar agora nossa montagem. Outra coisa, pessoal, que vocês podem estar se perguntando. Tem mais dois tipos de adaptações que pode se fazer na Kombi. E eu vou citar agora cada uma e os motivos por que a gente não faz. Primeiro, a gente poderia fazer uma adaptação que se chama adaptação da direção elétrica. Geralmente usa do HB20, do Kia, de alguns outros carros. Que é basicamente... mantém tudo original, só coloca o motor elétrico que faz. A gente não vai fazer porque quando o carro original vem com direção elétrica, a direção ela é progressiva. Quer dizer o quê? Que conforme a velocidade do carro aumenta, a direção fica mais dura. Na Kombi eu acho perigoso. Não tem a progressividade, não dá para colocar essa progressividade. Então ela fica bem levinha a 20 por hora ou a 100 por hora. E aí, se você precisa desviar de um buraco, desviar de uma bola a 120, 100 por hora, e aí você vai com o instinto virar, vai virar muito, a chance de ter um acidente é muito grande. Por isso que a gente não vai usar o sistema de direção elétrica na Kombi. A gente vai usar o manual, o mecânico. Beleza? Esse é um dos motivos. Daqui a pouco eu vou falar o segundo modelo que a gente não vai usar. Just one glass in, you're already on my mind. When it gets late, I always realize that I need you. Are you thinking about me too tonight? It's no secret, all my friends already know. There's no reason. All my feelings. Are you thinking about me too tonight? Mm-hmm. Your hands around my waist. Just let the music play. Like a drug, I am hooked on you. Sweeter than summer wine. Baby, just hold me tight. Like a drug, I am hooked on you. And that makes me say. Aqui agora já estamos na montagem, né? Estamos montando aqui o sistema, ó. Já instalamos aqui o setor. Agora a gente está regulando aqui, ó, porque ele para não bater aqui no eixo. Então a gente está regulando ela toda aqui. Ainda falta soldar essa parte aqui, mas já está quase pronto.
A gente poderia instalar também, tem um outro sistema que se chama, que é o sistema da direção hidráulica. O problema da direção hidráulica é um dos mesmos problemas da direção elétrica, a progressividade, né, porque não fica muito leve, e também é porque precisa de rodar um motorzinho que faz a bomba hidráulica, né? Isso rouba a potência do motor. E para nós, com a Combinha, cada cavalo importa. Então, se perder alguns cavalos aí para tocar uma direção hidráulica, não seria o ideal. Então, por isso que o ideal, o mais seguro, é essa adaptação aqui da direção comum, né, mecânica da linha GM. É isso aí. Vamos lá, vamos começar agora a montar. Mental picture in my mind, just to keep this moment till the end of time. 'Cause I know that it might be over after tonight. So before I change my mind, you're... É isso aí, galera. Aqui, ó, terminamos a instalação. Olha como ficou o kit completo, ó. Barra aqui. Já fizemos a instalação completinha aqui. Dos braços, toda a parte aqui, ó. Esse é o cardan, a nova caixa de transferência. Aqui fica no lugar da antes tinha a caixa de direção aqui, agora só tem a caixa de transferência. Aqui, aí esse ficou, ó. Aqui colocado aqui. A gente deu um pingo de solda aqui, ó, para não ter risco de mexer essa peça aqui dos dois lados. Só na parte de cima. A parte de baixo não é móvel, daí então sai essa parte aqui, sai, e a parte de cima fica fixa, né? Para dar um pouquinho mais de segurança também na questão. A gente fez uma outra modificação, que foi aqui, ó. Aqui originalmente tem um furo, tem um parafuso, mas a gente não achou tão legal, então a gente soldou. Então a única parte móvel é essa daqui, que já tá na caixinha ali. E é isso. Essa é a direção. Agora vamos pro detalhe, que é fazer o teste. Vamos testar a bichinha. Vamos ver se tirou a folga e se ficou mais leve. Bora lá, vamos lá. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. É isso aí, vamos testar então com a bicheleira agora com a nossa nova direção. Né? Lembrando aí que você quiser comprar a mesma direção que a gente instalou, vou deixar aqui na descrição do vídeo, tem o link lá, é só clicar, super desconto, dá para fazer até 12 vezes sem juros, tá? Então fica aí, vai na descrição, tem o link aí da direção, tá? Vamos lá, vamos pro principal, vamos ver a nossa que a gente acha, o que eu vou achar de como é. Kombi tá parada aqui na frente da mecânica, ó. Aqui na frente da mecânica. E assim, aqui tá parado, ó. Não mudou nada a direção. O volante é o mesmo. A questão do tamanho, de distância aqui, continua tudo igual, ó. Não mudou nada aqui. E vou tentar agora mexer com ela parada. Parada, cara, era impossível mexer com ela parada, né? Olha só. Tô virando o volante com uma mão só, gente. Olha só. Eu já senti uma diferença enorme com ela parada. Agora vamos ligar e vamos andar um pouquinho pra ver aí. Vocês vão com a gente. Vamos lá. Ligamos. Vamos colocar ré. Olha. Olha aqui. Olha aqui. Olha só, com uma mão só. Olha aí, olha aí. Tô dando a ré com uma mão só, gente. Uma mão só. Olha só. Cara, a diferença é muito grande. Olha aqui. Gente. Meu Deus, não é mais o mesmo carro. Olha só.
Cara, ficou muito bom. Olha só, pra vocês terem uma ideia, ó. Aqui na rua, olha aqui. Dois dedos, ó. Ó. Olha. Meu. Vamos ver, vamos andar um pouco mais, né? Mas assim, até agora tá um espetáculo. Vamos ligar aqui. Olha. Olha. Meu Deus. E não tem nenhuma folga. Nada. Não tem nem um centímetro de folga. Meu Deus do céu. Olha só, dirigindo a bolinha. Eu já gostava de dirigir a cobichileira, cara. Agora tá inacreditável. Um espetáculo. Folga. Acabou totalmente a folga. Total, total, total. Não tem mais nem um centímetro de folga. Quero ver a Ana. A Ana, a hora que ela dirigir. Olha. Não faz força nenhuma. Cara. Juro pra vocês que eu tô com a impressão de ela ser hidráulica. Dá a impressão dela tá dela ser hidráulica. Ó. Vamos ver, agora é uma curva pesada aqui, ó. Aí, uma mão só. Agora eu posso tirar isso aqui. Não vou precisar mais. É isso aí, cheguei em casa e, cara, para estacionar com uma mãozinha só, muito legal. Cara, agradecer demais aí, demais, Jota Preparações, o Rei Cars, que fez o trabalho muito bom e, cara, espetacular mesmo. Lembrando que quem quiser aqui tá na descrição do vídeo o link do produto e é isso. Esperamos aí que vocês tenham gostado, esperamos que... que isso seja útil, que ajude. E é isso, não esquecer de deixar o like, de compartilhar o vídeo, que isso ajuda bastante a gente. E agora vamos testar numa viagem. Vamos ver aonde aí a gente vai para testar. Fica ligado no canal, nos próximos episódios, que a gente vai testar a direção nova da comichileira. Bora. Bora lá, um grande abraço. E é isso aí, na dúvida, segue toda a vida. Beijo.